meu drone. Aqui, ó. É. Rapidinho, Vinícius. Só vira ele apontado para a janela. Gira ele apontado para a janela. Põe no chão, põe na grama de novo. Pega ele, gira apontado para a janela. Thank you.
Thank you.
Pronto, pode tirar agora, apa. Pode tirar agora, ó. Apa, vem cá. Aqui, ó. Viu?